R$ 10. Fala, Gabi. Você topa fazer um tour na Creative Squad? Vê a DM do Twitter. DM do Twitter. Vamos trocar ideia, legal. Acho maneiro pra caralho, mano. Curti, curti. Mano, ainda bem que você falou, porque agora eu fui olhar minha DM do Twitter aqui, tem uma mensagem aqui que eu não. Nossa, mano, eu nem olho DM do Twitter, mano. É mais fácil me mandar pelo Insta, eu acho. Mano, que susto que eu tomei, mano. Legal, legal, maneiro, maneiro, maneiro. Ô, Mata, obrigado pelo resub de treino. Eu sou um animal, né? Eu não entendo nada de Minecraft, mas acho da hora, mano. Maneiro, legal. Mas já temos conteúdo pica aí, ó. Tá, vamos dar uma olhada nisso aí, mano. Da hora, velho. Ô, Mata, obrigado, Cristiano. Obrigado, curti, curta a ideia. Eu vi um vídeo da. Ah! Foi da Montanha-Russa, né? Que é tipo assim, eles mostraram várias construções em volta. E é o que tinha a montanha-russazinha do lado do bagulho, maneiro. Pior que aquelas construções é do caralho mesmo, velho. Nossa, seria legal entrar na. Não manda se. O Neb mandou R$ 10. É a mesma série que você assistiu do Tonigon. Podemos fazer algo bem legal. Boa, boa, legal. Show. Top. Top, curti, mano. Curti, curti, curti. Maneiro, mano. Tá no máximo, é porque esse donate eu botei realmente para dar susto.